DNA, o cara desconfiar que o filho não é dele, a mulher deve ficar doida, né? Agora, ele diz que não é dele de jeito nenhum. E ela afirma que é dele. Mas tem um detalhe que vocês não sabem. Tem um detalhe que vocês não sabem, que é aí que vai ser a grande polêmica. Mas antes, vamos chamar o Flávio aqui. Flávio, entra aqui, Flávio. Bom dia. Bom dia, João. Muito prazer te conhecer, Flávio. Senta ali na ponta. Senta aí. Flávio, diga o seguinte. Você está casado há 4 anos com a Rafaela. Isso. Não é isso? Há 4 anos a gente está junto. 4 anos com a Rafaela. Muito bem, deixa eu te fazer uma pergunta. Você desconfia que o filho de 2 anos... Tem 2 anos, seu filho? Tem 2 anos. Você desconfia que ele não é seu filho? Por quê? Qual é o motivo? Olha, meu João, a gente está junto tem 4 anos. Certo. Né? E esses 4 anos, eu sempre fui muito de trabalhar bastante para trazer o pão de cada dia para dentro de casa. Você faz o quê? Eu trabalho em transportadora, logística e como segurança em boate noturna. E durante um tempo que eu trabalhei na casa noturna, ela sempre me deu alguns motivos. Deu motivo? Deu motivo. De ela quê? Ficou. Fala perto do microfone. Ela ficou 1 semana fora de casa. Uma semana? Uma semana fora de casa e outra. A minha mãe, ela sempre me avisava. Flávio, toma cuidado. Mas por que tua mãe te avisava? Porque ela sempre saía de noite, falava que ia na manicure ou fazer cabelo. À noite? À noite. Mas você morava com a sua mãe? Mas a gente mora junto até hoje. Até hoje você mora com a sua mãe? É, então, você e a tua esposa moram com a sua mãe? Mas a gente só mora vocês três, mais teu filho? Mas, são 4 pessoas. 4 pessoas. Né? Você, teu filho de 2 anos que você desconfia que não é teu, tua mulher e tua mãe. Isso, exato. A casa da sua mãe. Isso. Aí chegou esse tempo de eu tomar aquela desconfiança. Certo. E até hoje eu tenho essa desconfiança comigo. Que ele não é meu filho. Não é nem pela face, pelo jeito. Ele parece contigo? Olha, parecer assim, ele tem meu jeito sim, um pouco. Mas aí que jeito e como? É o olhar. O olhar deles eu sinto. A única coisa, João, que eu quero, que eu tô aqui hoje pra poder saber, que eu sempre assisto seu programa, é a desconfiança. Mas você desconfia. Deixa eu entender. Como é que você falou, ficou separado 1 semana e voltou depois de 1 semana ou não? Eu conheci ela, João, tem 4 anos. Certo. Logo de cara, a gente foi morar junto. Certo. Durante 2 meses a gente se conheceu, a gente pegou... Não, mas pegou essa parte eu já entendi. Eu quero entender o seguinte, por que que você começou a desconfiar que o filho... Como ela te disse que estava grávida? Durante essa 1 semana que ela ficou fora, depois de 1 mês ela apareceu grávida. E aí eu deduzi... Poxa, esse filho não é meu. Depois de 1 mês? Depois de 1 mês. Deixa eu ver. Então seria aí 40 dias, vai? 40 dias. Depois de 40 dias, ela te disse que ficou grávida? Sim, disse que ficou grávida. Na hora... Ela ficou grávida? Ela disse, eu fiz o teste, tô grávida? Ela falou assim, Flávio, eu fiz o teste e deu positivo, eu tô grávida. Mas vem cá, depois de 40 dias. É, depois de 40 dias. Quer dizer, porque dias. Na verdade, ela ficou 1 semana fora, é isso? Deixa eu fazer uma semana fora. Uma semana fora. Depois que ela ficou 1 semana fora, então você acha que naquela saída dela, pode você ter acha ocorrido. Que pode ter acontecido? Não pode. Antes. Não antes, porque mas a gente... Mas vem cá, então por que que você disse que a tua mãe te avisou que ela saía muito, que ela ia à noite, ela podia até ter traído antes, não na semana que saiu. Mas ela sempre saía. Não foi só 1 semana. Antes da 1 semana, ela já saía de manhã, de tarde e de noite, falando que ia fazer cabelo, que ela é cabeleireira também. Ela mas faz. Até aí não tava grávida. Vocês estavam tentando ter filhos? Não. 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 A minha expectativa no momento não era ter filho, então, era só trabalhar e estudar. Aí que você fica mais que a pulga atrás da orelha. Mais que a pulga atrás da orelha. Muito e bem. E pelo fato de a minha mãe de sempre me dar conselho. Abre o olho. Muito bem. É o seguinte. Vocês, deixa eu pegar aqui, vocês foram fazer o exame de DNA, não foram? Isso, exato. No laboratório Biomed DNA, tá aqui o exame direitinho assinado pelo Dr. Carlos Anderson. Bom, é o seguinte, mas tá aqui, depois a gente vai saber o resultado. Mas antes, você foi lá com a tua esposa e teu filho fazer o exame. Foi isso. Então vamos acompanhar então aí... Vocês lá na clínica Biomed. Vamos lá.
Ó, esse é você, não é isso, Flávio? Isso, sou eu. Esse, estão colhendo aí, você tá, a sua assinatura pra você autorizar os exames. Isso. Né? Essa aí é a tua esposa? Isso, a Rafaela. A Rafaela. João, agora chegou a hora de a gente conversar com a mãe da criança, que é a Rafaela, que tá aqui comigo. Rafaela, como é que você tá se sentindo aí como mãe? Tá prestes a fazer um exame de DNA com seu filho, seu marido? Como é que você tá se sentindo? Ah, tô me sentindo muito chateada, porque é uma coisa chata, né? E assim, eu acho que não tinha muito necessário de acontecer isso. Eu sei que eu passei uma semana fora de casa e tudo, pelas brigas, pelos meus ciúmes e tudo. Mas eu acho que o exame vai dar negativo, eu acho, né? Mas tô muito, muito chateada mesmo. Não tinha necessidade de tudo isso. Como é que você acha que isso vai ficar aí pro seu filho, querendo ou não, uma criança de 2 anos, né? Você pretende contar isso pra ele um dia? Independente do resultado do exame, você pretende contar que o pai dele desconfiou, que ele teve que passar por isso? Pretendo sim, com certeza, pretendo. Se ele estiver maior, estiver entendendo, pretendo com certeza. Ele precisa saber, né? Vocês estão casados há 4 anos. Você também desconfiou já várias vezes dele, né? Muitas vezes já desconfiei dele. Nossa Senhora, muitas e muitas vezes. Mas nunca aconteceu de eu achar que ele tinha outro filho, que ele tinha outra mulher e tal. Só desconfiamento mesmo. Não a ponto de você querer que ele te provasse alguma coisa. É, não, tudo isso não. A ponto disso não. É, Ju. É a opinião da mãe, da esposa, um monte de desconfiança, mas a verdade vai aparecer agora com esse exame de DNA. Muito bem, nós vimos ali na clínica, você fez o exame. Isso. O teu filhinho fez o exame, tua mulher não precisa, óbvio, porque o filho é dela, certo? Muito bem, então vamos receber aqui a Rafaela. Rafaela, pode entrar, por favor. Bom dia. Bom dia, muito João. Prazer te conhecer. Prazer. Você senta aqui, deixa eu conversar com você. Você tá grávida? Você tá grávida? Tô grávida. Tá grávida meses. Agora. Ele disse, ó, agora, grávida desse eu tenho certeza que é meu. Com certeza. Ele, em algum momento, ele teve motivo de desconfiar que o filho não é dele? Nenhum momento. Nenhum momento. Nenhum momento. Você tem absoluta certeza? Certezíssima. 100%? 100%. Então por que que ele diz que não é dele? Porque ele é um canalha, ele não vale nada. Só por causa de uma semana que vocês se separaram? Por causa de uma semana, ele já me deu vários motivos. Por causa de uma semana ele veio desconfiar de mim. Inclusive eu falei com o auditório, eu tava conversando com ele, você devia ter ouvido. Porque já que ele aqui trabalha fora, sim, trabalha de madrugada como barman, de segurança também, isso, tal, tal. Correto. A probabilidade de trair é mais com dele do que tua. Com certeza dele, mas, João, não de mim. No não, meu caso, nada no meu disso. Caso. É, no pelo seu fato caso. De eu gostar tanto dela, gostar tanto dela, a minha parte de traição nunca foi pensada. Imagina. Pelo ponto, eu vou trair ela pelo motivo dela estar fazendo a mesma coisa comigo. Imagina, não. Imagina. Ela João. Saía, essa uma semana que ela ficou fora, eu tive motivo. Eu não ouvi a minha mãe. Sabia onde eu tava, eu sabia não ouvi tudo minha certinho. Mãe. Ela saiu. Uma semana fora, ela não falou pra onde ia, voltou, não falou pra onde ia, e eu acabei perdoando pelo fato de ela bom, ter saído. Ele tá dizendo, foi pela mamãe dele, agora, João. A mãe dele diz que você... Junto com ele. Saía, bababá, bababá, saía, bom, sim. Bom, agora, deixa eu entender. Você ficou uma semana fora. Sim, fiquei bom, uma semana fora, mas, por você brigas. Mas tiver uma discussão, sim. Papá, saiu uma fora. Bom, sim. Não deu notícia, não importa, o problema é dos dois. Aí sim, você voltou. Correto. Aí... Ele disse que vocês não estavam insistindo em ter filhos. Não. Aí, passado um tempo, depois de um mês que você saiu... Sim, correto. Você disse, olha, eu tô grávida, fiz o exame de teste de gravidez. E tô grávida. Tô grávida, deu positivo. E na hora ele disse o que pra você? Não, ele não disse nada. Ele ficou meio assim comigo. Não disse, pra mim, diretamente pra mim, ele não disse nada. Correto. Mas ouvi de altos... altos assim, que ele tava meio assim, mas também passou, também depois disso passou-se um ano daqui. E quando meu, que foi, quando ele começou a desconfiar mesmo
que o filho não era teu. Depois de um ano. Depois que a criança fez um ano. Quando a criança fez um ano que ele chegou e falou, esse filho não é meu. Não é meu, mas por quê? Na verdade, não foi depois de um ano. Foi no dia do parto que nasceu. Como é que é? Foi no dia do parto. No dia do parto ou depois de um ano? No dia do parto não, João. Porque ele se apegou à criança, ele nunca mais falou. Nunca mais ele falou. Ele não desacreditou de mim. Falou, não, tudo bem, passou, passou. Não é. Mas se eu não tivesse desconfiança, eu não estaria aqui hoje pedindo DNA. Ah, tudo bem, tudo bem. Então, bom, ele disse bem. Que independe se o filho é dele ou não, ele tem amor pela criança da mesma forma. Sim. Tudo bem. E você? E se o filho for seu e ele ter desconfiado todo esse tempo? Aí eu vou ter que procurar saber quem é o pai, com certeza, né? Não, não, eu tô dizendo ao contrário. Ah, então você tá desconfiando. Ah, eu acho, né? Aí, tá vendo, João? Peraí! Você viu? Aí onde... já mudou a história. Você viu onde chegou o ponto, né? Não, peraí. Eu não sei, meu amigo. Você cada hora fala um negócio aí. Agora tá complicado. Quer dizer complicado. Que você acha que pode não ser dele ou pode? É, eu acho, João. Eu não sei. Você traiu ele? Não, é. Eu tive assim, mas não foi nada. Tá vendo? Mas, João, da mesma forma, eu fiquei fora. Eu fiquei fora uma semana. Eu podia me relacionar com quem eu quiser. Podia. Eu não tava com ele. Podia. Eu não tava com ele. Mas então é uma dúvida. Eu não abri o exame aqui, mas não vi o resultado ainda. Eu não estava com ele. E se o filho não fosse eu? A minha pergunta. Eu vou continuar amando. Mesmo assim? Ela e o meu filho. Ah, mando, é muita cara de pau, João, você fazer eu vir. Peraí, agora deixa eu falar. Você falou, e se o filho não... Você mesmo disse, se o filho não for dele, tem que procurar o pai. Tem que... E quem pode ser o pai? Poxa, Bia, pra uma mulher perguntar... Eu fiz a pergunta. Aí a mulher... Cara de pau. Ah, peraí. Não, peraí. Desculpa, ele é cara Rafaela. De pau. Uma mulher... Que diz? Você afirmou, não, galera. Teu marido não é cara de pau, ele tá na dele de perguntar. Sim, ele tá na tem dele. Dúvida, agora mas eu escuta. Nunca dei motivo. Presta atenção. Ô, Rafaela, presta atenção. Você diz. Eu perguntei, e se o filho não for seu? Ele falou, é meu, mas se não for, tem que procurar o pai. Então, sim. Não foi só uma pessoa que você se relacionou? Foi mais. É, porque você não sei, se não é dele, foi é mais do de Zé, uma, do então. Benedito, do Paulo, do Roberto, tem um nome. Bom, não vem ao vamos caso. vamos abrir aqui. Vamos abrir logo. Não vem ao caso. Abre vai logo, dar um João, rolo. Porque, por João, agora me diga uma coisa. Se o filho for dele, der positivo aí, eu vou esfregar na cara dele. Não esfrega nada aqui, não vale a pena. Vale. Vale a pena. É o seguinte, aqui ó, o exame foi feito pela Biomed DNA, né? É, assinado pelo doutor... Carlos Anderson Mendes da Silva, responsável técnico, farmacêutico, bioquímico, índice de paternidade combinado, tal. Pô, meu, não tô encontrando, peraí. Onde é que tá aqui? Aqui. Esclarecimento em termos técnicos. Suposto pai, Flávio Rodrigues Correia. A criança, é um menino, não vamos dizer o nome, proteger a imagem da criança, que eu concordo, temos que proteger a imagem, respeitando a lei da infância e adolescência. O suposto pai, de acordo com os resultados obtidos da análise do locus de DNA listado acima, tem com a probabilidade de 99,99 que... Vamos lá. Flávio, meu, na boa aí, a criança, o menino, olha aí, olha o que tá escrito, ele é seu filho. Falei, agora aí, ó, falei? É seu filho. Falei, é agora filho. Vamos esfregar na tua cara e na cara da tua mãe e de todo mundo. É... Você acha que é coisa de quem? Mãe dele. Da mãe dele, que é assim. É, eu tinha dado 100%, que ele não era meu. É. Mas eu fico feliz porque eu tenho um amor imenso pelo menino. Deus, né? E daqui pra frente, o que, acabou que vai acontecer? É, o amor vai que só aumentar. Dúvida. Só aumentar. Parabéns. Só aumentar. Parabéns. Só aumentar. Parabéns. Só aumentar. Porque a criança não tem culpa. Ela não de é. Nada. Nossa. Se tem uma pessoa que não tem culpa. E quando é ela tiver maior, pode ter certeza que eu vou contar pra ele a minha dúvida que eu tive. Como pai.
Eu tive vergonha. Eu tive desconfiança da mãe dela. Ó, mãe dele. Vai um pra você e um pra ela. Tá, eu tive desconfiança. Se tiver dúvida, pode fazer por conta própria. Não vai querer fazer contra a prova. Não. Nem precisa, né? Obrigado, João. Vai os dois por ali, pode por Obrigada, ali. Obrigada, João. Obrigado eu. Olha os microfones, se cuidar do microfone. Aí o cara fica bravo, arrebenta o cabedão lá, eu fico apavorado. Olá, galera! É o seguinte, você que me acompanha no YouTube, presta bem atenção. Agora você tem que acessar, tem que se inscrever no YouTube da Rede TV. Isso mesmo, tá vendo? Aqui, ó. Ó, se inscreva pra ver os segredos mais incríveis, mais bombásticos, mais chocantes, mais malucos da televisão mundial. Recordes de visualizações. Ó, e dá um like aqui, hein? Combinado? É isso aí!